O Hospital Plastimed, atuando há 15 anos no segmento de saúde em Teresina, é referência em cirurgia plástica, fisioterapia dermatofuncional e estética. Já realizou mais de 2 mil procedimentos cirúrgicos sem intercorrências e com taxa zero de infecção hospitalar. Com uma equipe extremamente treinada para lhe proporcionar um atendimento completo e personalizado. Estacionamento privativo, apartamentos aconchegantes, consultórios médicos, salas de procedimentos, cabines para atendimento estético facial e corporal, centro cirúrgico com os melhores profissionais e equipamentos para lhe proporcionar uma cirurgia segura. Seriedade, profissionalismo e precisão você encontra no Hospital Plastimed, com o renomado cirurgião plástico Dr. Evaldo Batista. Hospital Plastimed, referência em cirurgia plástica. Residencial Atlanta, próximo à Uninova FAP. Apartamentos com 2 e 3 quartos. 5 plantas diferentes para escolher a que é melhor para você. Pronto para morar, documentação e habite-se disponível para transferência imediata para o seu nome. A partir de R$ 170 mil. Reais. Use o FGTS e faça seu financiamento bancário. Residencial Atlanta, com a qualidade e responsabilidade da construtora Evaldo Empreendimentos. Em dezembro, uma coisa é certa. É impossível ficar indiferente ao clima natalino. A comemoração toma conta das ruas, vitrines, casas e decorações. E mesmo quem não é ligado às religiões, passa a refletir sobre a importância da data. Conversamos com um padre que traz mais sobre o Natal e suas simbologias. Celebrar o Natal é muito mais do que trocar presentes. É por isso que o Mundo Feminino de hoje conta com a colaboração e a participação do Padre Anderson, que nos ajudará a entender o sentido desse Natal. Padre, muitas pessoas acabam trazendo a relação da compra de presentes, o encontro em família apenas. Mas o que de fato nós devemos levar em consideração nesse Natal? No Natal, Josiane, nós queremos levar em consideração que é o nascimento de Jesus. Lá em Gálatas 4:4, nós lemos que na plenitude dos tempos, o Pai quis que o seu filho nascesse de uma mulher. Então, para nós, cristãos, de forma especial católicos, nós acreditamos que o Natal é a celebração do nascimento de Jesus, o Emmanuel, o Deus conosco, aquele que veio para nos amar. Poderíamos assim dizer que foi uma troca de dons entre o céu e a terra. Jesus que veio morar entre nós. Nessa ocasião, se as pessoas querem entre si trocar presentes, isso também é importante. No entanto, o problema é quando as pessoas colocam o presente como sendo aquilo que é prioridade, e não o é. A prioridade é celebrar Jesus de Nazaré, o nosso Salvador. Padre, a gente aproveita para perguntar, né? Todas as religiões se envolvem, de certa forma, nesse espírito, né? As pessoas até que não têm nenhuma religião, né, também acabam comprando presentes. De que forma a gente pode vivenciar esse Natal? De que forma a gente pode se preparar para esse dia 25? Exatamente. Para quem é católico, a melhor forma de se preparar é em oração. Preparar-se buscando a Deus em oração. E claro, nesse sentido, a oração nos leva também a atitudes concretas, como por exemplo, ajudar alguma instituição social, visitar algum abrigo, levar uma palavra de esperança para pessoas que estão carentes, não somente no sentido de ajuda material, mas também uma atenção, uma escuta. Tudo isso se torna muito importante nesse período. Para quem não é católico ou para quem não seja cristão, também o convite é fazer o bem. Fazer o bem não precisa ser cristão para fazer o bem. Para fazer o bem, você não precisa acreditar no Natal ou no nascimento de Jesus. Todavia, para aqueles que acreditam em Jesus de Nazaré, eu digo, o Natal se torna a ocasião propícia para que nós façamos dele não um momento de tristeza, mas um momento de alegria. Visite alguma instituição social, visite algum hospital. Quantos hospitais que nós temos, inclusive para crianças com câncer. E ali seja um sinal de esperança, de alegria e de paz. Porque o nascimento de Jesus foi esperança, alegria e paz.
Que nós estejamos prontos para ofertar esperança, alegria e paz. Padre Anderson, muito obrigado pela sua participação aqui no Mundo Feminino. Eu que agradeço a você, agradeço a equipe. Que Deus possa abençoar aos nossos telespectadores, de forma especial as mulheres. Esse programa é próprio para elas, que Deus as abençoe. Amém. Renata, é com você. A escritora Clara Mello dispensa apresentações. Filha de artistas locais, herdou a veia cultural. Mas foi além e firmou seu nome na literatura. Ela esteve em Teresina para o lançamento do novo livro e contou tudo pra gente. E no programa de hoje nós trazemos uma entrevista com uma jovem que realmente inspira muitas mulheres através das letras. Ela é escritora, nascida no Piauí, mas mora no Rio de Janeiro, mas com certeza tem um amor demais pelo nosso estado. E a gente está aqui para conversar um pouco sobre um trabalho que ela está lançando agora, o livro Despedida. Eu inicio perguntando, você que vem de uma família de artistas, como foi iniciar os seus trabalhos, escrevendo aos 8 anos de idade, ainda que fosse um livro dedicado ao seu pai, Maluquices do Papai. Seja bem-vinda. Eu acho que eu fui muito privilegiada pela vida de ter nascido numa família de artistas e que me apoiou, me entendeu. Eu, com 8 anos, apresentei um caderno, né, assim, ilustrado, que é uma coisa que quase todas as crianças fazem, mas os meus pais acharam que era um livro e publicaram, né, porque eles me levam muito a sério. Isso é um privilégio mesmo. E desde então eu nunca parei. Eu acho que ali naquele momento, eu não considero um primeiro livro, mas eu considero uma primeira demonstração da minha vontade de ser escritora. Como foi que surgiu a ideia, né, desse livro Despedida? Antes você tinha um projeto, que era o blog da Clara, que também resultou, inclusive, em um livro, né, com as suas publicações. Como tem sido, né, desenvolver esse trabalho? Tive o blog por 4 anos e foi muito importante, porque foi um exercício contínuo de, né, de postar quase toda semana e ter a resposta imediata das pessoas, e com isso eu fui formando o meu estilo e fui desenvolvendo as coisas que eu mais gostava de escrever e tal. E com esse livro o processo foi um pouco mais solitário, porque foi diferente, foi mais íntimo. E agora que eu vou saber, né, o que as pessoas vão achar e vou ter uma noção da resposta das pessoas. Claro, interessante que esse seu livro tem uma temática instigante, né? Muitas pessoas não estão acostumadas com essa temática da despedida e muitas vezes trazem um significado para ela que, de certa forma, não é o correto, né? Como foi falar sobre esse tema? Como é que as pessoas podem esperar, né, desse livro que você está lançando? Eu sou muito fã de todos os processos. Eu gosto de viver e de sentir todos os processos. Então, eu acho que a gente comemora os inícios, mas não comemora os fins. A gente passa batido pelo fim dos processos, como se o final fosse tivesse um significado de fracasso ou de alguma coisa que não deu certo. Fim de qualquer coisa, fim de uma etapa, fim de um trabalho, fim de um amor. E eu não acho isso. Eu acho que o fim é tão importante, tão bonito quanto começar algo. E que nos fins é que a gente percebe o que fica da gente, a gente se modifica. Então eu gostei de falar do que a gente se torna quando algo importante acaba. O que é que o livro Despedida trará de mensagem para os seus leitores? Eu acho que traz a leveza que o fim pode ter, e que se despedir é um ato de amor e de coragem também, e que a gente tem que encarar todas as etapas como presentes e aprender com cada uma delas. E que não tem despedida fácil, é sempre dolorosa, dolorida, mas nem por isso ela precisa não ser feliz e não ser bonita e não ser comemorada. Nós estamos nos despedindo da nossa entrevista, mas quero dizer que, de fato, é uma despedida que a gente também sai feliz de ter conversado um pouco com você, conhecido um pouco do seu trabalho. Seja sempre bem-vinda ao Mundo Feminino. Obrigada, muito obrigada, um prazer estar aqui. Renata, e a gente continua no estúdio. Clara, aqui foi só elogios. Você é sempre muito bem-vinda aqui no Mundo Feminino. E o seu livro está na minha lista de 2018. Infelizmente, o Mundo Feminino fica por aqui. Aguardo você no próximo sábado, aqui na Band. Não posso ficar, não posso ficar, ter mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jaçanã. Se eu perder esse trem que sai agora às 11 horas,
mas eu não posso ficar nem mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jaçanã. Se eu perder esse trem que sai agora às 11 horas, só amanhã de manhã. E além disso, mulher, tem outra coisa. Minha mãe não dorme enquanto eu não chegar. Sou filho único, tenho minha casa pra olhar. Mundo Feminino. Oferecimento: Hospital Plastimed, referência em cirurgia plástica no Piauí, e Evaldo Empreendimentos.